Oi, gente! Falta exatamente alguns dias pro chá de bebê, né? Hoje é domingo, o chá de bebê é no próximo final de semana. E como aqui em casa tá em obra, hoje eu tiro o dia pra adiantar bastante coisa. A Ana tá aqui, muita estria, tá aqui. Tirei o dia pra adiantar algumas coisas e... Ó, tô vendo como que eu vou decorar a caixinha. Isso aqui vai acabar, relaxem. Tô vendo como que eu vou decorar a caixinha. Tá? E os brincos, eu refiz. Os brincos, eu não disse que eu vou dar brinco como lembrancinha. Eu tinha feito amarrado com... Assim, eu tinha feito assim. Mas tá tipo que amassando o papel. Aí eu tô fazendo assim, que eu gostei mais. Vou mostrar pra vocês, calma aí. É isso, não repare a bagunça. Tudo bagunçado, eu já tinha feito isso tudo. Eu vou desfazer tudo. Não sei se eu vou desfazer hoje, porque eu tô cheio de dor nas costas. Mas aí, eu tô terminando de grampear. Aí eu tô deixando grampeadinho assim, ó. Aí as caixinhas eu vou botar pra decorar amanhã. E a mamadeira também, eu não sei como... Desculpa. E a mamadeira também, eu ainda não sei como vou decorar. Aí eu vou decorar amanhã. E cadê? Ah, e aqui, o que eu fiz? Vocês viram, eu mostrei pra vocês, calma aí. Aqui eu vou dar sabonete líquido, tá vendo? Aí tá chá da lana, sabonete líquido. Eu mesmo que fiz essa arte. A minha tia imprimiu assim mesmo. E eu colei com fita dupla face. Todos é do mesmo tamanho, menos esse daqui. Esse é muito pequenininho, entendeu? A arte toda, eu tive que arrancar aqui a outra parte, mas vai ficar assim mesmo. E eu vou botar esse negócio aqui, ó, rosa, que é o sabonete líquido. Eu já coloquei todas as coisinhas neles. Aí tem amarelo, rosa, azul e roxo, tá? Isso é o que eu coisei. Aí as coisas, o negócio do suspiro que eu falei pra vocês, eu não achei a foto. E eu também tô usando um editor diferente do que eu usava. Aí eu não sei colocar a foto assim no meio do vídeo ainda, mas eu vou aprender, tá? Aí, ó, já cortei alguns. Ó, cortei alguns já. Aí eu vou colocar isso no saquinho do suspiro. Não, ainda não cheguei, mas eu estou coçando suspiro, a Ana Vitória. Aí isso ali é o suspiro, eu comprei 250 suspiros. Aí vai ficar 5 suspiros em cada saquinho. Sendo que o suspiro eu vou fazer lá pra quinta-feira. Acho que eu vou fazer quinta, porque na sexta tem um médico. Porque o suspiro pode quebrar, ou então eu faço até mesmo no dia. Porque o sabonete aqui eu vou colocar no dia, porque eu tô com medo de entornar. Ou eu boto na quinta. Aí eu arrumo um lugarzinho para deixar ele apoiado, porque eu tô com medo de entornar. Tá? Aí tem aqui, ó, várias folhas. E é isso, gente. Estou fazendo aqui. Aqui eu vou colocar jujuba mesmo, porque o suspiro é muito grande. Eu tinha até pensado em colocar aqui. Mas é grande, aí não vai caber nem 12 aqui, ou só 2. Então eu resolvi botar jujuba mesmo aqui. Que eu comprei 2 sacos de jujuba. Aí eu já botei esse ficou assim. Mas eu botei o laço nesse aqui e vou ver o que minha mãe acha. Se o laço ficar feio ou assim ficar melhorzinho. Tá vendo? Aí vocês vão acompanhando aí, tá?
there's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would.